Teste, teste. Boa tarde a todos. Vamos começar a palestra de realidade aumentada. Apenas para efeito de referência, quem é desenvolvedor? Por favor, levanta a mão. Tá ok. Obrigado. Bom, para começar a palestra, a parte mais interessante é explicar o porquê o meu apelido é cabelo. Eu acho que a foto diz tudo aí. Então, acho que o principal objetivo da palestra já foi alcançado já. Explicar qual o porquê do meu apelido. Bom, brincadeiras à parte. Por que que eu estou aqui? Em primeiro lugar, eu quero deixar bem claro que eu não sou melhor que nenhum de vocês que estão sentados nessa cadeira aí ouvindo. Porque o meu principal objetivo é passar os erros, passar o caminho das pedras para quem deseja trabalhar com realidade aumentada na plataforma Linux. E essa palestra demonstra quais são os passos para ter maior assertividade. Ou seja, eu acabo perdendo muito tempo nas minhas pesquisas de desenvolvimento por falta de orientação de um mentor que informa quais são os passos que realmente têm uma maior assertividade e qual o caminho que não funciona. Porém, eu atuo no mercado de tecnologia desde 1986, sócio fundador da empresa Nest Tecnologia, embaixador OpenSUSE, membro do Vivo Linux, tenho alguns projetos de código aberto, mantenedor de alguns RPMs na plataforma SUSE e OpenSUSE, algumas palestras, artigos em revistas e na internet, assim vai. Bom, começando a palestra de realidade aumentada, o objetivo da realidade aumentada é, utilizando um marcador ou não, desenhar ou projetar um objeto, uma foto, um vídeo sobre uma perspectiva, ou sobre um ponto de observação, ou sobre um espaço relativo. Geralmente, nós usamos os marcadores em realidade aumentada. Esse marcador pode ser uma foto, como no vídeo, pode ser um retângulo com um logotipo dentro desse retângulo para ter a referência da onde é a parte superior e a parte superior e inferior do retângulo. Mas a realidade aumentada, ela consiste em, após uma referência, seja um marcador ou uma referência espacial, projetar algo sobre ela. Isso só é possível hoje com a evolução do hardware, ou seja, o custo computacional da realidade aumentada, ela é alto. Pois eu preciso processar num vídeo com uma resolução 640x480 a 30 frames por segundo, a quantidade de informação que eu tenho que processar é 640 vezes 480 vezes 3 30. É um fluxo de imagem muito grande para ser processado em tempo real. Porém, com o surgimento da GPU, das APIs que permitem a utilização da GPU, com o poder computacional dos processadores Core 2 Duo, Dual Core, os i7, os i5, até o próprio i3, é que proporciona uma suavidade e viabilidade nos projetos de realidade aumentada. Não que eles não eram possíveis no passado, porém eles se tornavam inviáveis. Bom, resumindo, um sistema de realidade aumentada define-se sobre a projeção no ambiente real ou no vídeo ao vivo de objetos virtuais tridimensionais gerados por computador por meio de algum dispositivo tecnológico de vídeo captura, seja uma webcam, uma filmadora e por aí vai. Aqui é um exemplo de que, na realidade aumentada, quando eu utilizo o marcador, eu não preciso obrigatoriamente utilizar um marcador com um retângulo preto e uma imagem dentro desse retângulo para orientação. Aqui no exemplo, usando a biblioteca OpenCV, na verdade a biblioteca Bazaar, que é baseada no OpenCV, eu consigo utilizar uma imagem como marcador, uma foto, e sobre esse marcador eu consigo renderizar e projetar uma imagem tridimensional. Esse é o princípio básico da realidade aumentada. Para projetar esses objetos em três dimensões, eu posso utilizar diversas técnicas. Posso usar direto apenas técnicas de programação, frameworks,
ou até mesmo softwares que já permitem a utilização da realidade aumentada sem sequer digitar uma linha de código. Nesse vídeo, veremos um exemplo de como projetar um objeto do Blender. Eu exportei um objeto do Blender e transpus e renderizei ele em tempo real sobre um marcador. Isso é o conceito mais básico da realidade aumentada. Não existe animação, é um objeto estático, não tem textura. Porém, mesmo trabalhando com recursos básicos de realidade aumentada, ele requer um alto custo computacional, porque eu estou trabalhando com alto número de frames por segundo. Ou seja, consome bastante CPU. Se eu não tenho a GPU para orientar, para dividir o trabalho computacional com o meu computador, se eu não utilizo a placa de vídeo, eu posso gerar certos gargalos computacionais. O princípio funcional da realidade aumentada é justamente uma câmera, um dispositivo de vídeo captura que pega os dados em tempo real, localiza o marcador com o software e após a localização desse marcador eu tenho uma referência espacial tridimensional, ou seja, eu sei a referência em XYZ de onde eu preciso projetar o meu objeto, a minha imagem ou o meu vídeo. E a partir desse momento com o software eu renderizo em tempo real essa imagem sobre o vídeo ao vivo numa tela ou numa televisão, seja qual for o projeto. As principais vantagens da tecnologia de realidade aumentada é justamente combinar os ambientes virtuais e reais, ter interatividade em tempo real. Eu não preciso ter instrução de como utilizar a realidade aumentada. Basta modificar o marcador que eu vou entender que em tempo real esse marcador será deslocado de acordo com o meu movimento. E por trabalhar em três dimensões, essas são as principais vantagens da realidade aumentada. Ressalto que nesse vídeo aqui eu utilizo um óculos VGA e uma câmera para transpor em tempo real, então eu posso ter a imagem já processada no óculos. Nós temos um amigo aí que tem um óculos, já tem todo o sistema funcionando, após a palestra ele pode também demonstrar. Levanta a mão para todo mundo saber quem é. Aí, obrigado. Aplicabilidade de realidade aumentada. Eu participei muito pouco desse projeto, é um projeto de código aberto. O principal objetivo é, baseado na sua latitude e longitude, eu ter uma propaganda, um advertise, uma mensagem para você sobre no espaço de uma outra propaganda. Então, onde eu tenho um painel, uma mensagem, um cartaz, um outdoor, eu posso sobre esse objeto, essa imagem, projetar uma outra imagem, uma propaganda sobre outra propaganda e personalizada. Então imagina que no meu celular Android, eu estou numa latitude e longitude perto do outdoor, ele toca, ó, tem uma propaganda para você naquele outdoor. Eu aponto o meu celular Android para aquele outdoor e passo uma propaganda para o meu perfil de usuário. Então, aqui é um exemplo da aplicabilidade da realidade aumentada no caso de advertising, propagandas, utilizando o próprio advertising, ou seja, cartazes, outdoor. Esse projeto é todo de código aberto. Ele roda na plataforma Windows e Linux. Existe um port que está instável na plataforma Android. Aqui outro projeto bem interessante, é um projeto cujo objetivo é um jogo, cujo objetivo é o personagem sair de um labirinto. Esse labirinto é um cubo, cada face do cubo é uma sala. E conforme eu movimento o cubo, eu dou ação ao personagem, eu dou movimento ao personagem de acordo com a inclinação do cubo. Aqui um vídeo demonstra muito melhor a funcionalidade do que eu falando. Mas aqui é um exemplo de que a realidade aumentada, ela é um recurso tecnológico onde o limite é a imaginação do desenvolvedor.
Então aqui eu tenho 3 cubos, cada face do cubo tem um marcador, e é assim que o sistema localiza a área que o personagem está. Conforme eu começo a movimentar os cubos, eu consigo movimentar o personagem, como vocês podem ver. E cada porta leva para uma outra sala do labirinto, que por consequência é uma face do cubo. Outro ponto interessante, se eu entrar na porta errada, eu volto para o estado original, para a primeira sala do cubo. Se eu tiver tempo e oportunidade, eu demonstro ao vivo isso depois ali para vocês. Geralmente eu uso aquele óculos de realidade aumentada para operar esses cubos aí. Aqui é a última fase desse cubo, quando eu saio dessa fase, eu pulo para o outro cubo. Entenderam? Então isso é um exemplo de aplicabilidade da realidade aumentada junto à programação e ao desenvolvimento de software. Reparem que a realidade aumentada sempre está relacionada ao marcador e não precisa necessariamente, não é uma obrigatoriedade. A Sony demonstrou muito bem isso com esse projeto. Uma vez que a câmera está fixa no meu televisor, eu coloco o marcador apenas por referência espacial, para ver onde, ou seja, essa referência espacial serve para demonstrar, informar ao sistema aonde eu vou projetar os objetos. A partir disso eu posso tirar o marcador e brincar de novo. O limite é a imaginação do usuário. Aqui demonstra-se muito bem como alguns exemplos onde a criatividade faz a diferença. Esse jogo da Sony explora muito a tecnologia de realidade aumentada e dá literalmente um referencial à imaginação dos programadores. Claro que eu não preciso nem dizer que essa não é uma tecnologia de código aberto, porém o Sony é baseado em Linux, então eu tomei a liberdade de colocar o vídeo nessa palestra. Aqui é outra referência bem básica. Eu peguei um simples objeto, digitei um texto no Blender e transpus em tempo real, e projetei em tempo real sobre o marcador. A diferença é que aqui um texto e o primeiro vídeo que eu demonstrei para vocês eram objetos desenhados. Outra aplicabilidade é você conseguir transpor na área de arquitetura em 3 dimensões um projeto de arquitetura, por exemplo. Então, em tempo real, eu consigo transpor todo objeto, eu consigo colocar os cômodos, cada marcador ser um cômodo, e a pessoa ver como seria a distribuição do projeto de arquitetura. Uma outra brincadeira bacana, interessante, que eu acabei utilizando com realidade aumentada, em vez de projetar o cômodo, eu projetava um móvel, um sofá, um armário. Então, a sala estava vazia, eu colocava o marcador e projetava aquele armário na sala. Então, a pessoa, em tempo real, conseguiria ver como ficava a decoração daquele sofá ou daquele armário na sala, sem sequer ter que comprá-lo. É uma simulação bem em tempo real. Você tem o móvel, seja o armário ou o sofá, você consegue colocar na sua sala e ver qual é o resultado antes sequer de adquiri-lo. Outro exemplo e projeto é os cartões virtuais que eu desenvolvi. São diversos modelos onde o usuário faz o upload da imagem. Em tempo real, o compilador, ele gera o binário, ele compila o objeto utilizando essas imagens que foram submetidas pelo usuário e cria-se um cartão virtual em realidade aumentada. Ele gera um ISO do CD, aí você entrega o convite no CD pequeno para o usuário, ele roda no seu computador e acaba vendo em realidade aumentada. Claro que eu desenvolvi isso em web também. Depois falaremos quais são as vantagens e desvantagens de utilizar a realidade aumentada no código nativo ou renderizado em tempo real na web. O maior caso de realidade no mundo ficou para a Rossi Plano 100, que ela colocou no terreno o marcador e em tempo real
ela proporcionou a condição, o recurso de ver como ficaria a construção antes sequer do início das obras. Então a Rossi ganhou com isso o prêmio internacional do maior caso de realidade do mundo. Você conseguir, com o helicóptero sobrevoando o terreno, nós conseguimos visualizar como ficaria o prédio antes sequer do início das obras. Aqui é um exemplo do jogo da velha, onde demonstra que o marcador não precisa ser aquele convencional retângulo preto. Então, o jogo da velha, conforme eu vou colocando os papéis amassados, o pedacinho de jornal lá, o computador faz sua jogada com o jogo da velha. Também é um projeto de universidade de código aberto. Outro exemplo de realidade aumentada na plataforma Android é um aplicativo onde eu coloco o meu celular. Geralmente as pessoas têm suporte para o celular para usar o GPS. Eu ligo esse aplicativo, a câmera fica voltada para a rodovia e ele informa a distância que está o carro através de visão computacional e informa sobre o vídeo ao vivo a distância, e dependendo da distância ele dispara um alerta. Então é um exemplo da aplicabilidade da realidade aumentada fora daquelas aplicações convencionais com marcador e tudo mais. Então, que fique bem claro para vocês que realidade aumentada é você utilizar alguma informação em tempo real sobre o vídeo ao vivo. Se eu detectar uma face no vídeo ao vivo, fazer um retângulo nessa face, escrever o nome de quem é essa face, o nome do usuário, o nome da face, também caracteriza a realidade aumentada. Para quem não é desenvolvedor, existe um projeto que chama Atomic, já existe no repositório dos usuários do Ubuntu, e tem para outras plataformas também. Na verdade, eu arrasto os marcadores, eu crio a lógica toda com uma interface RAD, eu arrasto o que vai mostrar, que tipo de marcador eu vou usar, ele já gera o código em si, basta apenas compilar, então não tem trabalho algum de programação. Esse projeto Atomic vale a pena para quem não quer perder tempo com o desenvolvimento na plataforma Linux. Bom, o conceito, antes de explicar o conceito, vale a pena mencionar que grande parte dos projetos que utilizam realidade aumentada utilizam a biblioteca R-Toolkit. A biblioteca R-Toolkit, ela é de código aberto e tem uma excelente performance para utilização, para reconhecimento de marcadores. Então, pegando essa biblioteca como referência, explicando o princípio da realidade aumentada, eu tenho uma câmera ao vivo, eu tenho uma câmera de vídeo ao vivo, que processa vídeo ao vivo, seja ela uma webcam, uma filmadora, ou pode ser um arquivo de... Eu posso também ter um filme, eu posso ter um MPEG-4, ou pode ser, não precisa ser obrigatoriamente ao vivo. Mas eu processo isso localizando os marcadores em tempo real. Após localizar o marcador, eu calculo as minhas coordenadas relativa ao plano. Ou seja, eu pego minhas coordenadas de referência. Achando as coordenadas de referência, eu uso o objeto no interior para localizar a referência inicial e final, superior e inferior, do marcador. Após isso, eu desenho o objeto tridimensional em tempo real. Aqui eu tenho as fases de processamento, a normalização da imagem, a calculando os marcadores, a referência e assim sucessivamente. Aqui um pouco de informação sobre as bibliotecas. Eu tenho a R-Toolkit, o Bazar. Mas indo um pouco a mão na massa. Para trabalhar com a biblioteca R-Toolkit, eu faço o download no endereço que está aqui na apresentação. A apresentação está disponível na internet. Descompacto o pacote. E após descompactar o pacote, eu rodo o comando .entro na pasta recém-criada, que é R-Toolkit. Executo o comando .configure. Partindo do princípio que estamos na plataforma Linux, ao invés do 2 aqui, eu coloco 5.
principal já biblioteca Gnosteia.